da concessão de Sinop. Essa nova transação do transporte alternativo de Transamérica é uma parceria muito boa com a prefeitura para o prefeito. É um transporte que hoje vem beneficiar a população, vem equipado com toda a modernidade, bilhetagem eletrônica, Wi-Fi, toda a mobilidade urbana necessária que a população precisa para os ônibus. Inclusive, aplicativo celular. Então, ali os passageiros, com o celular, sabe o horário, onde vai passar, você entendeu? A distância. E os ônibus são equipados também, tudo via satélite. E a velocidade do ônibus é controlada dentro da empresa. É aquele local que o ônibus tem que passar 30 km. O ônibus é preparado para passar 30 km. Entendeu? Então, toda a segurança do usuário, tudo isso foi pensado para implantar esse novo serviço. Nós preocupamos segurança, mobilidade urbana, você entendeu? Para prestar um serviço, um excelente. Amanhã, essa parceria da prefeitura com a empresa começou em qual data para se transformar hoje nesse grande sistema de transporte no nível do Nordeste? Isso aí foi um pedido do prefeito de modernidade. Como um acordo com os contratos que a gente tem vindo pelo município, nós juntamos a força, com vontade de fazer, e fizemos acontecer, você está vendo. Não ficou muito caro assim para a empresa esse novo sofá? Claro que fica, mas tem que fazer, ué. Nós fizemos. E agora vai ter outros projetos futuramente ou por enquanto só isso? Olha, a vida não para. A vida é uma faculdade. A cada dia se aprende. Né? Então, modernidade está sempre com modernidade. A essa estação você é sempre aberta, sim? Hein? Essa estação vai ser aberta, sim? Vai ser aberta, mas aonde o passageiro descer e pegar o outro carro tendo bilhete, uma só passagem vai em qualquer bairro da cidade. Então aqui é a volta do bilhete, vai ter bilhete para o cara provar e sabe onde. É, mas se provar, com cartão na mão, com cartão na mão, você vai em qualquer bairro da cidade, uma só tarifa. Com o cartão, vale antigamente. Isso. Em qualquer ponto que eu descer, eu tenho um cartão e pego o ônibus municipal, kitnet, e vai para qualquer bairro. Muito obrigado. Eu quero que você fale aqui, né?